Fala galera que nos acompanha, boa noite, sejam muito bem-vindos a mais uma live. Vamos chegando aí, vamos deixando o like, vamos dizendo de onde vocês são. Galera, é o seguinte, tô passando aqui porque ao longo da semana, desde a semana passada, eu tenho recebido muitos directs dos alunos. Giovanni, quando é que seriam lançadas as turmas novas da pós-graduação do JUS 21? Muita gente que estava já querendo se matricular na pós na semana passada, eu disse, espere, tenha paciência, debrei, tenha calma, porque não adianta você se matricular mais em turmas 2021, já que as turmas 2022 seriam lançadas. E eu passei a semana passada todinha e o começo dessa semana falando isso, tá bom? Então, agora chegou a hora, eu disse, prometi para todo mundo, quando eu fosse lançar, eu vim aqui de público falar para todo mundo, então chegou a hora de nós anunciarmos o lançamento das novas turmas. Pessoal, hoje no final da tarde já foi colocado no site, lá no nosso site do JUS 21, já foram lançadas as novas turmas de pós-graduação 2022.1. O JUS 21 não vai fazer mais matrícula 2021, todas as matrículas agora são das vagas que o MEC nos liberou para 2022. E uma coisa, com início imediato, é isso mesmo. Você se matricula nas pós-graduações 2022 do JUS 21, você pode se matricular a partir de hoje e você já inicia as suas aulas agora no mês de novembro. Quem, por exemplo, for fazer pós-graduação de 12 meses, em novembro do ano que vem, se cumprir todos os módulos certinhos, já está com o título de pós-graduação. Quem vai fazer pós-graduação de 4, de 6, de 7 meses, poder começar agora em novembro já é uma vantagem, que ali, março, abril do ano que vem, você já está com o seu título de pós. Lembrando, o MEC autorizou as novas vagas de todas as turmas de pós-graduação do JUS 21. Graças a Deus, nós continuamos muito bem avaliados e, além de autorizar a liberação de vagas, nós já podemos iniciar as aulas agora em novembro. E as pós-graduações estão todas reformuladas. Como assim, professor? As pós-graduações estão todas reformuladas. Elas estão todas atualizadas. A maioria das aulas estão sendo regravadas. Por exemplo, quem vai fazer pós de direito penal, quem vai fazer pós de processo penal, de segurança pública, toda a parte de crimes em espécie, as legislações especiais, mudou muita coisa ao longo do ano passado. Quem já era nosso aluno das pós-graduações 2021, toda vida que ia mudando alguma coisa, nós íamos fazendo a atualização. Só que foram tantas atualizações que nós vamos regravar todas as aulas para vocês, com todas as atualizações legislativas e jurisprudenciais até o presente momento, e ao longo da pós-graduação, caso venha aparecendo outras atualizações, elas vão sendo disponibilizadas para vocês. Inclusive, nós ampliamos o nosso quadro de professores. Eu estou trazendo mais professores para fazer parte da pós, além dos nossos grandes professores que nós já tínhamos aqui na área de segurança pública, direito penal, professores como André Carneiro, Paulo Furtado, Renato Fazio, Natália Barroca, eu, que ministro aula nas pós de direito penal, quem mais? Enfim, tantos outros, nós estamos ampliando esse quadro das pós de penal. Meu patrão Paulo Sumariva, meu amigo Paulo Sumariva, talvez um dos maiores doutores de criminologia do país, está ministrando aula agora aqui na nossa pós. Professor Juarez, que tem uma experiência gigante com segurança pública. O professor Juarez, que hoje ele é coronel reformado da Polícia Militar do Ceará, mas ele foi durante um bom tempo, ele foi diretor da Academia Integrada de Formação Policial do Estado do Ceará. Quem mais? O delegado Andrei Rocha, meu patrão Andrei Rocha, está em Petrolina agora, mas ele está aqui nos próximos dias, ele vai estar ministrando aula no curso de formação dos novos delegados da Polícia Civil de Pernambuco, na Cadepol, e já vai gravar as aulas da pós-graduação também. Delegado Mário Melo, delegado Marconi Lustosa, a gente está trazendo aqui também. Quer dizer, deu uma ampliada boa no quadro de professores. O Andrei está na transmissão aqui, um abraço, meu patrão Andrei. Nós demos uma ampliada boa no quadro de professores, nós estamos trazendo mais professores com experiência direta
na área penal, processual penal, nas áreas de segurança pública. E também estamos trazendo algumas novidades para vocês. Além das nossas pós, que nós tradicionalmente temos aqui, segurança pública, que graças a Deus, pelo terceiro ano, quase já vai para o terceiro ano, pelo segundo ano consecutivo, é considerado uma das três melhores pós-graduações de segurança pública do país. A gente vai entrar no terceiro ano dela com esse título de uma das três melhores do país. Além da de penal, processo penal, criminologia, medicina legal e perícia. Eu tenho aqui duas das maiores peritas e professoras do país na área de perícia, que é a professora Gabriela Xavier e a professora Suziara Medeiros, estão ministrando aula aqui. Além de tudo isso, a pós de Direito do Trabalho, que está indo para o seu segundo ano, tem o professor Fábio Porto, a professora Shanky Pubizerra, e algumas pós novas no sentido de que nós reformulamos e demos uma ampliada. Por exemplo, nós estamos lançando agora uma pós de Direito Constitucional Aplicado, uma pós lato sensu de Direito Constitucional. Nessa pós de Direito Constitucional, eu tenho a grande honra, vamos dizer assim até, e o grande privilégio de contar com professores como, por exemplo, o professor Alman Bezerra, o professor Alman, que já era nosso professor, grande constitucionalista, que já era nosso professor na parte de concursos, na parte de OAB, agora está ministrando aula junto com Rodrigo Rabelo. Nós demos uma ampliada grande também na parte de professores de direito público, administrativistas, enfim, muita novidade, muita coisa assim de atualização, de ampliação em todas as pós. Hoje nós temos ao todo 42 pós-graduações no JUS21, somando as pós e seus respectivos temas e tempos também. Nós temos direito do consumidor, medicina legal e criminalística, trabalho, processo do trabalho, processo civil, direito constitucional, direito administrativo e todas as pós na área de direito penal. Segurança pública, processo penal e direito penal prático contemporâneo, ciências penais e perícia, porque são tantas que eu não lembro de cabeça. Penal aprofundado, processo penal aprofundado e pós entre 12, 9, 6 e 4 meses. Giovanni, faz diferença de conteúdo? Uma pós de 12 meses tem mais ou menos conteúdo do que uma pós de 6 meses. O conteúdo é exatamente o mesmo. Não faz diferença nenhuma, tá? São pós lato sensu, são pós de 360 horas para poder contar para como título de concurso público. A diferença é o tempo de dedicação semanal que você vai ter que dar. Se você faz uma pós de 12 meses, você assistindo ali 2-3 aulas por semana, você mata a pós. Você faz uma pós de 4 meses, você tem que assistir aula de segunda a sábado. E aí a coordenação acadêmica, que é conduzida de forma espetacular pela professora Daniela, nossa querida Dani, que os alunos chamam de Dani, nossa coordenadora acadêmica geral, ela vai, através da equipe dela, encaminhar para vocês o andamento específico de cada pós-graduação. Então, as pós estão lançadas e, como eu tinha prometido a vários alunos nossos, no dia de lançamento da pós-graduação, das turmas novas de pós-graduação, eu tinha prometido que eu faria um preço especial de lançamento. E aqui no JUS21, promessa é dívida. Eu coloquei aí no comentário fixado o WhatsApp exclusivo de vendas do JUS21. Vocês vão dar uma olhadinha, tá fixado aí. É o DDD 81 99930-6248, DDD 81 99930-6248. Você vai mandar uma mensagem para esse DDD agora, vai dizer que assistiu ou que está assistindo a minha live e que quer se matricular nas novas turmas de pós-graduação 2022. Não tem mais ingresso para as vagas 2021. Todas as vagas que o MEC liberou para o JUS21 em 2021, elas foram preenchidas. Graças a Deus, o JUS21 está formando ao longo desse ano de 2021. Nós estamos formando mais de 6 mil pessoas em todas as nossas pós-graduações. Eu quero que em 2022, Papai do Céu ajudar, ele há de ajudar. A gente consiga formar um pouco mais do que isso aí. Eu quero chegar até umas 6.500, 6.800 pessoas nas nossas pós. E para as pós 2022, hoje, exclusivamente através da central de vendas,
nós vamos lhe fazer um preço diferenciado de 50% de desconto. É isso mesmo. Você hoje, através da central de vendas do JUS 21, que é exclusiva por WhatsApp, DDD 81 99930-6248. Você vai mandar um WhatsApp e vai dizer, olha, eu quero após tal, eu quero fazer após de segurança pública, eu quero estudar com o professor Giovanni na pós de direito penal aprofundado, com o professor Luiz Carlos na pós de processo penal aprofundado. O preço da pós, que é o preço que está no site, você vai pagar metade. Você vai pagar 50% do valor apenas e ainda pode dividir lá em 10, 12 vezes. Só que você só consegue comprar a nossa pós com 50% de desconto se você entrar em contato com a central de vendas. Ah, professor, eu vou falar amanhã. Não, o pessoal está de plantão hoje. Minha equipe está de plantão na central de vendas. Por quê? Porque você precisa de um link específico. Vamos supor, Giovanni, eu quero fazer a pós de segurança pública de 12 meses. Então você vai falar com o pessoal da central de vendas, vai especificar que você quer fazer a pós de segurança pública de 12 meses e aí eles vão mandar um link específico para isso com 50% de desconto. O que é que eu recomendo? Eu recomendo que vocês entrem no nosso site jus21.com.br, dê uma olhada nas nossas pós, dê uma olhada nos nossos diferenciais, dê uma olhada aí em tudo aquilo que a gente preparou de novidade para vocês, certo? Escolha a sua pós-graduação e não deixe passar a sua oportunidade. E eu já antecipo. Tem muita gente dizendo, ah, eu vou esperar Black Friday. O JUS 21 vai fazer Black Friday? Vai, tá bom? O JUS 21, ele sempre faz a Black antecipada. Nós vamos sim fazer a Black Friday antecipada, a Black Week antecipada, mas eu garanto a vocês que na Black não vai ter desconto maior. Isso é um compromisso meu, do professor Giovanni, em nome da pós-graduação do JUS 21. Nós, na Black Friday, não teremos um desconto maior. O maior desconto que você pode conseguir para se matricular em qualquer turma de pós-graduação do JUS 21, as turmas novas, as vagas 2022 para início imediato, é através da nossa central de vendas exclusiva, desse número que está em tela aí para vocês como comentário fixado. Dá um print na tela, manda mensagem para lá, escolhe sua pós que eu lhe garanto que vai ser o maior desconto que você vai conseguir. 50% de desconto em qualquer pós-graduação. Você vê aqui que nós temos pós de segurança pública, que é o nosso carro-chefe, que após 12 meses é R$4.180. Você vai conseguir fazê-la por menos de R$200 por mês, porque vai ser 50% de desconto, vai ficar R$2.140 e você ainda vai dividir esse valor em 12 prestações. Então veja, uma pós aqui que normalmente ela é comprada por R$4.000, você vai conseguir comprar por R$2.000 e poucos, ainda vai dividir em 12 vezes, vai dar aí R$200 por mês e você vai fazer uma das três melhores pós de segurança pública do país. Por exemplo, a pós de direito penal aprofundado, para quem quer se aprofundar no direito penal, aprender todas as minúcias do direito penal, ela no preço normal ela custa aproximadamente R$ 2.200. Você vai conseguir comprar ela hoje por R$ 1.100 e ainda vai dividir em suaves prestações. Então é um compromisso meu com vocês. Eu garanto que na Black Friday do JUS 21 não terá preço menor. O maior desconto que você vai conseguir é esse hoje de 50%, exclusivamente através da central de vendas, beleza? Então você manda uma mensagem, escolhe a sua pós-graduação. E eu vou lhe dar duas dicas aqui sobre a pós-graduação. Na hora que você for escolher a sua pós, seja muito realista em relação ao tempo que você tem. É muito comum as pessoas, eu quero a pós no menor tempo. Para mim, eu podia muito bem chegar aqui e querer vender para você todas as pós de 4 meses, porque quanto menor o tempo, mais cara ela é. Por óbvio, isso é natural que você vai ter que ter mais aula e menos tempo. Mas eu não vou fazer isso com vocês. Eu sempre digo, mensure quanto tempo de aula você pode assistir por semana. Se você só pode dispor aí de 2 noites, ou se você só pode dispor do sábado e do domingo para assistir aula, não adianta você comprar uma pós de 4 ou de 6 meses, você não vai conseguir vencer. Você tem que comprar uma pós de 9 ou de 12 meses. Quem compra uma pós de 4 ou de 6 meses, embora o conteúdo seja o mesmo, a carga horária seja a mesma, o certificado seja exatamente o mesmo, mas quem compra uma pós de 4 ou de 6 meses tem que assistir aula todo dia. Uma pós de 6 meses você tem que assistir aula de segunda a sexta, não pode falhar.
E numa porta de quatro, você tem que assistir eventualmente aulas no sábado, 100% online, mas tem que assistir. Você tem que tirar lá 2 horas todo dia, de segunda a sábado, para poder vencer uma pós de 4 meses. Então, seja realista. Olhe a pós que melhor se adequa. Ah, Giovanni, mas a de 12 meses demora mais 12 meses para sair o certificado. Não, aqui no JUS 21 não. O tempo máximo que nossa coordenação acadêmica dá para entregar um certificado aqui são de 60 dias úteis. E eu estou cansado de ver, até porque sou eu que assino aqui o comunicado dos alunos, como mantenedor do JUS 21, eu estou cansado de ver aqui certificado sair em 30 dias, 20 dias, 35 dias. Claro, dependendo do aluno que esteja, obviamente, com a documentação toda em dia. É, eu vou ver um colega falando que o site está lento, é porque como nós lançamos a pós hoje e nós disparamos a pós-graduação para várias plataformas de e-mail, tem muitos colegas que divulgam em grandes grupos de WhatsApp, deve ter muita gente entrando no site, porque realmente 50% de desconto é um desconto imperdível. É a chance de você já começar 2022 já assistindo aula, porque todas as aulas começam a ser disponibilizadas agora, certo? Em novembro, agora nesse mês. Inclusive, um detalhe importante. Todo mundo que comprar pós-graduação de hoje para amanhã, através exclusivamente da central de vendas, vai, em até 48 horas, vai receber uma ligação da minha equipe acadêmica. Tá certo? A equipe acadêmica do juiz vai ligar para você. Vai, olha, aqui é fulano ou fulano, não sei quem das pessoas vai cair a sua ligação. Aqui é fulano, eu trabalho no JUS 21 aqui na pós-graduação. O senhor está matriculado na pós-graduação tal. Vai lhe passar as orientações, vai dizer qual a documentação você precisa enviar, certo? Vai lhe orientar sobre como você vai receber o cronograma de aulas, vai passar todas as orientações. A partir de amanhã, quem adquirir as pós-graduações do JUS 21 hoje, a partir de amanhã, no telefone cadastrado no nosso site, vai começar a receber o contato telefônico DDD81, que é o DDD de Pernambuco, para poder lhe dar as boas-vindas, lhe dar a lista das documentações que você precisa enviar e todas as informações necessárias. Então é muito importante que você, ao fazer a sua matrícula, você coloque não só o seu CPF correto, seu nome correto, mas também o seu telefone de contato, que na nossa pós-graduação, a equipe acadêmica da professora Daniela, da professora Dani, tem uma preocupação muito grande nesse contato mais próximo. Então ela vai estar ligando para você, o pessoal vai estar trocando ideia, quase todos os alunos têm o WhatsApp da equipe acadêmica para poder tirar dúvidas. E esse contato inicial eu acho muito importante para que você já comece o curso com a documentação tudo certinha, com todas as informações certinhas, até porque você concluindo o curso, obviamente, eu quero entregar o seu certificado o mais rápido possível. E a demora é só se a documentação está certa. Estando certo, conclui esse mês que vem a gente já está assinando e mandando para vocês. Todo mês a gente despacha aqui os certificados, a gente despacha aqui a carta de conclusão. Eu dou o maior valor em assinar as cartas de conclusão aqui, porque eu vejo o crescimento profissional dos nossos alunos. Tem muita gente que me perguntou no direct o seguinte: professor, eu ainda estou na graduação. Eu posso começar a pós-graduação? Sim. Se você já está matriculado no nono ou no décimo período. A legislação permite que você comece a pós-graduação agora, desde que você se forme em 2022.1. Você tem que se formar até o meio do ano que vem. Então, alunos que estão matriculados no nono e no décimo período da graduação, você tem que estar matriculado no nono agora. Não é eu vou me matricular no nono ano que vem, não. Agora, nós estamos no mês de novembro de 2021. Você tem que ter matriculado no nono ou no décimo. Alunos que ainda estão na graduação, que no momento da matrícula na pós, estão matriculados no nono ou no décimo, já podem fazer a pós-graduação. Agora, só recebem o certificado da pós quando receberem o certificado da graduação. Primeiro você manda o certificado da graduação para a gente, para quem então nós encaminhamos para o MEC, para poder liberar o seu certificado da pós-graduação. Uma outra coisa que eu gostaria de chamar a atenção de vocês é o seguinte, pessoal. Todas as pós do JUS 21, tudo do JUS 21, ele é 100% online, tá bom? Tudo nosso aqui é 100% online. E eu sempre digo que quando você vai comprar uma pós-graduação, seja presencial e principalmente online, não é no JUS. Em qualquer pós-graduação que você for comprar, você deve fazer sempre uma pergunta para ter segurança. Qual é a pergunta? Você deve perguntar
o número da portaria autorizadora da certificação. É, infelizmente, eu tenho aqui no JUS 21 vários alunos que estão vieram fazer pós no JUS 21, já concluíram o curso, já receberam o certificado do JUS 21, mas que nos relataram experiências muito ruins em outras situações. Experiências de que tipo? O cara se matriculava numa turma de pós-graduação, se formava e não recebia o certificado. E não recebia. O professor André Carneiro está por aqui também. Um abraço, professor André, um dos nossos grandes professores da pós de segurança pública. E por que não recebia o certificado? Porque ele se matriculava numa pós-graduação online que não tinha autorização prévia de certificação. Então, não é porque você vem estudar ou deixa de estudar no JUS 21. Isso é uma dica para o profissional. Isso é uma dica para você que está procurando uma pós online, mesmo que não seja no JUS 21. Você sempre, antes de fazer a sua matrícula em qualquer pós-graduação, você deve questionar. Se não for expressa, você deve dizer: olha, eu preciso saber o número da portaria do MEC e a data que foi publicada no Diário Oficial da União a autorização para certificadora da pós existir. No nosso caso aqui do JUS, eu gosto logo de jogar aberto, eu já mando colocar no site todos os nossos cursos de pós-graduação. Quando você entra no site, antes de você comprar, já tem lá certificação. Todas as pós-graduações do JUS 21 são certificadas pela UNIBR, a Faculdade São Vicente, uma das mais antigas faculdades do país com direito de fazer certificação de pós online. E a autorização do MEC está no nosso site. Todas as nossas pós-graduações têm autorização do MEC lá, a portaria. Por exemplo, a Faculdade São Vicente, ela é autorizada a fazer pós-graduação desde o dia 28/3/2001, pela portaria do MEC 590. Você tem o número da portaria e a data de publicação. E para fazer em sistema satelitário e online, a portaria é 335, publicada no dia 7/5/2008. Então, eu coloco logo no site, você antes de comprar, lendo a nossa descrição da pós-graduação, você já tem inclusive as informações da nossa portaria, se quiser entrar no site do MEC para consultar, para que você tenha a segurança que você está comprando uma pós-graduação 100% oficializada pelo MEC. E mais, quem acompanha o JUS 21 sabe que eu cansei de rejeitar a matrícula de aluno aqui. Por quê? Porque lota aquelas vagas que eu tenho disponibilizada pelo MEC, eu não matriculo mais antes do MEC me dar mais vaga. A gente pede autorização para mais vaga para poder matricular novos alunos. Nós trabalhamos aqui no JUS 21 estritamente dentro das regras de certificação de pós-graduação do Ministério da Educação. Por quê? Porque eu quero que você, ao concluir o seu curso, você receba o mais rápido possível a sua certificação. A grande demora é se sua documentação não estiver em dia. Às vezes o aluno está dependendo de uma ficha da faculdade, aí eu não posso fazer nada da graduação. Mas sua documentação estando em dia, eu quero liberar o seu certificado, como manda a lei. E outra, tá? É todo aluno nosso do JUS 21, depois que ele se matricula e manda os documentos dele, ele passa por um processo de ensalamento no EMEC, o sistema eletrônico do MEC. E quando você está ensalado no MEC, mandou a documentação toda, está matriculado, começou a assistir aula, 30 dias depois você pode ir lá no sistema do MEC, jogar o seu CPF no EMEC, que vai estar lá, fulano de tal, João da Silva, matriculado no Instituto JUS 21, pós-graduação, segurança pública. Isso também vai lhe dar tranquilidade, isso também vai lhe dar certeza de saber que está fazendo uma pós-graduação que vai lhe dar toda a cobertura jurídica que você precisa. Mas, voltando para o que eu disse, as pós-graduações estão lançadas, estão no nosso site, todos os nossos cursos, tem curso de 12 meses, 9 meses, 6 meses, 4 meses, pós de segurança pública, direito penal aprofundado, processo penal, perícia em medicina legal, direito penal prático contemporâneo para quem quer advogar, direito do trabalho aprofundado, direito do consumidor, direito constitucional, direito administrativo, está tudo no site e você tem condições de comprar hoje as novas pós do JUS 21
com 50% de desconto. Eu repito o que eu disse. Na Black Friday do Ojus 21 não terá desconto maior do que esse. Não, eu, é um compromisso meu com você. Ah, porque na Black Friday vai... Não, não vai. O maior desconto possível de você conseguir no Ojus 21 nas nossas pós-graduações é de 50%. E você vai conseguir esse desconto hoje exclusivamente através do WhatsApp de vendas. Dá o print que está aí na tela, vê o número do WhatsApp exclusivo de vendas do Ojus 21, DDD 81, 99930-6248. A nossa equipe, ela está de plantão, ela vai ficar de plantão ali até umas 10h30, 11 horas da noite, para receber sua mensagem. Você vai dizer, ó, eu quero me matricular na pós tal. Eu quero me matricular na pós direito penal aprofundado de 12 meses. Ela é R$2.000 e poucos no site, você vai comprar por R$1.000 e ainda vai conseguir dividir em 10, 12 vezes. Vai pagar R$100 e poucos por mês. E vai fazer uma pós-graduação com certificação total do MEC 100% online, beleza? Mas, de novo, essa condição diferenciada de você conseguir se matricular hoje nas pós-graduações de 2022 é exclusivamente através da nossa central de vendas. Beleza, pessoal? Então, tá lançada as pós-graduações. A todos que estavam esperando, que tiveram paciência comigo a semana passada toda, meu muito obrigado. Muito obrigado pela confiança que vocês sempre têm no Ojus 21, e muito obrigado por terem confiado que no dia do lançamento eu faria esse desconto especial para vocês. Boa noite a todo mundo, cheiro para quem for de cheiro, e um abraço para quem for de abraço.